Situação aqui cada vez mais caótica, ó, mais complicada, viu? As águas já invadiu a maioria dessas casas aqui desse lado de cá, né? As pessoas sendo socorridas, estão ilhadas praticamente, várias pessoas ilhadas aqui, ó. Essa é a localidade aqui dos Três Riachos, tá assim, viu? Aqui é o posto de gasolina. E aí, a força da água. Tá complicado. Quem tiver em Capiruçu aí, pra descer pra cachoeira, não desça, não passa ninguém, não passa ninguém.